Nós estamos aqui num centro de atendimento de médico junto ao INSS. Nós viemos aqui de madrugada, estamos acompanhando já essas pessoas aqui há um bom tempo, né, para saber da realidade deles, interagindo, esperando também outras pessoas que chegam de outras localidades para fazer o seu atendimento. Vamos conversar com essa senhora aqui. Como é que é seu nome, por favor? Jocelaine. Dona Jocelaine, a senhora veio buscar que tipo de atendimento aqui? Clínico geral, porque eu tô engripada. E daí já vim outras, outro dia já não peguei, agora vim hoje. Quando é que a senhora veio aqui e não conseguiu o atendimento? Foi sexta-feira passada. Sexta-feira passada, que hora a senhora tinha vindo? Eu vim, era 6h20 mais ou menos. E hoje a senhora veio mais cedo? Aí vim mais cedo. A senhora já viu na fila aqui se há condições da senhora obter essa consulta ou não? Eu acho que sim, porque eu contei até 8. E daí? Tá certo. Vamos aqui acompanhar também outras pessoas. A senhora veio buscar que tipo de atendimento aqui? Bom dia. Clínico geral, bom dia. Clínico geral. A senhora já veio aqui outras vezes? Primeira vez. A primeira vez que está vindo. E pela quantidade, a senhora acha que vai conseguir, então? Sim. Tá certo. Vamos mais adiante, que percebam a fila enorme que está já aqui formada. Segundo informações das pessoas que já vieram mais de uma vez aqui, há situações em que as pessoas vêm, né? Chega a formar uma fila que gira o quarteirão. Vamos conversar com esta senhora aqui. Bom dia, seu nome? Bom dia, Natália. A senhora veio buscar que tipo de atendimento aqui? Clínico geral. A senhora chegou que horas aqui? 10 para 6. 10 para 6. E a senhora já veio outras vezes aqui? Já. Conseguiu ou a senhora teve que retornar mais de uma vez? Não, consegui. Conseguiu. Tá certo. Vamos ver essa senhora aqui que está, inclusive, manuseando o celular aqui. O seu nome, por favor. Bom dia. Naira, bom dia. Dona Naira, que tipo de atendimento a senhora veio buscar aqui? A princípio, clínico geral, mas para ser encaminhada para um gastro. A senhora já fez uma consulta a respeito dessa especialidade ou já buscou esse atendimento? Já faz um ano atrás que eu venho com tratamento e estou esperando na fila para agendamento para gastro. Enquanto isso, eu vou tratando com o clínico geral a base medicamento paliativo, como você mesmo disse antes. Sim, mas a senhora não conseguiu nem fazer o exame ainda, ou pelo menos o médico especialista lhe atender? Não, o exame que eu preciso, no caso, que seria ou uma colonoscopia ou o exame específico do estômago, ainda não. Consegui exames simples, com essas coisas, e acusou uma pequena alteração. Mas, enfim, eu só estou à base de tratamento esperando o especialista me encaminhar. Como é que estão os seus sintomas, já que a senhora disse que faz 1 ano que a senhora aguarda para uma consulta com um gastroenterologista? À base de calmante. À base de calmante, esperando. Antes a senhora não tomava calmante? Não, não tomava. Está tomando calmante porque a senhora sente dor e também pela apreensão, pelo desconforto. Exatamente. É isso mesmo. E a senhora espera o que hoje? Hoje eu vou mostrar pela segunda vez os meus exames, ver se por acaso eu consigo mais algum exame específico ou então sei lá, se ela me. Não sei nem eu, estou esperando que eles me mandem logo para fazer um exame específico e encaminhamento certo, né? Está certo, vamos aguardar que a senhora, vamos torcer que a senhora consiga. E as pessoas que vêm cedo, eles costumam trazer equipamento, trazer cobertor, ó, cobertores, térmica com café, né, para poder aguentar o sono. Que teve pessoas que chegaram aqui 4 horas e 15 minutos. E nós vamos mostrar agora aqui onde está a situação de atendimento que demonstra o número de fichas que são agendadas, o número de atendimentos. São 4 para pediatra, 12 para clínico e 3 por dentista por dia, né? Então, esta é a realidade aqui nesse centro de atendimento médico. Segundo informações das pessoas que costumam consultar aqui e vir aqui, há situações em que o pessoal espera bem mais tempo, outros têm que retornar mais vezes e a fila muitas vezes dobra o quarteirão.